aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Super Mario World 2 de Yoshi's Land. Vamos à fase 3. Vamos que vamos. 5 do 3. Perigo. Condições geladas. Vamos ver o que o dentinho fala. Esta fase está congelada. Tome cuidado, pois é escorregadio. Come melancia vermelha para cuspir fogo e atacar seus inimigos. Ou derreter os blocos de gelo. Ah, tá. Vamos aí, vamos fazer isso. Pode ver aqui, já tem uma flor congelada. Vamos descongelar e pegá-la. E aí, peixe? E aí, peixe? E aí, peixe? E aí, peixe? Essa escadinha. Pode ver a água aí também, ó. Bem desenhada mesmo. Pode ver os riscos de lápis que tem, né? Então joga bem desenhadinho mesmo. E vamos lá. Queima. Nossa, o golfo passou por dentro da boca dela. Ai, me solta. Passar por cima de você. Isso não quer dizer que você não vai morrer. É, ganhou o balde. Sai fora, peixe. Esse balde é muito lento, mas sem ele eu não vou conseguir subir, né? Tá, não preciso mais de balde agora. Peguei as 4 moedas vermelhas. Sai! Vamos, vamos. Vou ir até o fim. Pra não ter perigo de escorregar no bloco aqui. Tá, pega as 2 moedas vermelhas. E vamos. Dá ovo, vai. Ovo. Ovo. Ovo, tá bom. Aí, peguem o arco aqui, descongelem. Moedas vermelhas. E aqui a flor congelada e a estrelinha do Super Mario. Vamos! Demorou pra pegar impulso, hein, Mario. Miserável. Quase que fez eu perder aqui agora. Agora você pegou impulso demais, menino. Pega aqui a última moeda vermelha e voltem. E entrem nessa porta. Beleza. Vamos que vamos. Moeda vermelha. Aqui, bonecos de neve. Saiam. Mais uma moeda vermelha. Sai, boneco! Quase caí no buraco. Sai. Explode! Temos aqui outra moeda vermelha. Isso. Matem esses pinguins. Pra não ter perigo. Sai fora, pinguim. E aqui acertem os espinhos, velho. Nossa, muito ruim, cara. Faz do gelo. Horrível. Sai! Quase. Beleza, pega moeda vermelha. E vamos. Sai. Flor. É isso aí. Agora, galera, é a fase. A parte chata dessa fase. É o esqui. Peguei um arco. Você precisa, se você perder alguma coisa. Entre na porta e vamos esquiar. Tantam. É só pular. Não precisa apertar nada pra correr. E é isso. Pula aqui, deixa bater aqui, ó. Voltou, já. Pula rapidamente pra pegar a flor aqui. Aê. Não perdi nada. Moeda. Já era as moedas. Agora só falta a flor.
100 pontos, consegui de primeira. E é isso, vamos. Agora é só curtir o passeio, tomando cuidado com as rochas e com os buracos. Curtir aí um esqui, Mario com a toquinha ali, ó. Toquinha do Super Mario, de frio. Vamos, uma ladeira densa aí. Pedra. Pedra, buraco. Uia. Quase. Agora não tem mais perigo, eu acho. Só os buracos aí, mas os buracos são tiram de letra. E já era, galera. Uhul. Terminamos essa fase. Quero bônus. Não vou ganhar nenhum bônus no mundo 5. Até agora, zeradinho, hein? 30, 20, 5, 100 pontos. E vamos ao primeiro castelo. Vamos lá. 5 do 4. Castelo de Slug, o Gosmento. Que nojo. Cuidado que esse... parece um... pêndulo de sino, sabe? Ele rouba o Mario. Tá, aqui não tem nada. Só os ovos. E passa uma escadinha. Tem muito morcego nesse castelo. E aqueles bichos lá também. Venham pra cá. Sobe. De novo. É, agora foi, né? Para pegar a moeda vermelha aqui. E a flor. Cuidado em encostar no espinho. Ah, quase que eu encosto. Beleza, pega a flor. E saia. Voltem para o outro caminho. Aí os bichinhos. Gosmentos. Pega a moeda vermelha aqui. E a outra aqui. Vamos continuar. Desçam aqui no cano. Para pegar a flor. Vem a flor, vamos sair fora. São a ponte. Três ovos pra mim ali. Um, dois, três. Beleza. Cuidado aí com o pêndulo. Sai. Pega a moeda vermelha aqui em cima. A gente vai, Gai. Vai. Vai, ovo. Aê. Pega essa moeda vermelha, porque... com ovo. Porque é chato vir com esse negócio aqui, ó. Até mostrar. Muito perigo, ó. De cair na... no espinho. Eu prefiro... com ovo. Aqui façam essa ponte, em vez daquela lá. Oh. Ah, escapou uma, mas eu não vou pegar. Ah, fica quieto aí. E venham para o cano. Aqui temos duas moedas vermelhas com Shy Guys. E desçam aqui. Esse bichinho é muito interessante. Você sobe nele, você toma a direção dele, né? Para andar nos espinhos ali. Até mostrar para vocês. Assim você não morre, né? Mas tá, depois é só abaixar que ele larga. Nossa.
E vamos descer. Então, o resto dos ovos. Não tem mais nada. E vamos. Beleza, aqui vamos fazer a ponte. Pegar o ar. Pra lá é a parte de cima, mas não tem nada, né? Então, beleza. Oh, sai! Sai! Pegou! Miserável! Bom que o ovo não falta, né? Com esses morcegos aí. Sai fora, ô! Miserável. Beleza, vamos. Mais um garotinho aí. Aí. Pega a moeda vermelha aqui. E aqui. E vamos. Muito morcego. Vou até mostrar aqui que não tem nada. Que era a escada, né? Até pra eu ter certeza mesmo que não tem. Agora eu preciso de estrela, né? Tá roubando o Mario de mim. Sai. E vamos. Sai, velho. Ah, é bonito. Lindo. É, tenso aí mesmo. É tudo bem. Vai. Reiniciar o anel. Um rapidinho agora. Oh, miséria! Vamos. Nossa! Nem a tela tá acompanhando eu direito. Beleza, 30. Miserável. Agora vou tomar muito cuidado aqui. Ah, cagar. Pega essa moeda. Acho que era só essa. Deixa eu ter certeza aqui. Ah, é só ela. E vamos. Pega o outro arco. Moeda vermelha aqui. E vamos descer. Vou pegar a flor. Vamos empurrar aí o bloco pra gente poder subir de volta, né? Beleza. Tá tudo certo. Agora vamos passear aí com o zoião aí. Ele vai parando nas estações, né? E nós vamos pegando os itens. Ó, uma tabela ali sem querer. A flor. Ligeiro com vocês. Atira no espinho. Não, perigoso. Vai. Moeda vermelha. Vou até destruir uns espinhos ali pra não ficar muito perigoso. Ali a seta apontando pra baixo não é pra você descer no buraco, é pra você abaixar. Aqui, ó. Poder passar. Não preciso. Aqui também, abaixem. Pega as duas moedas vermelhas. E peguem o zoião aqui na outra estação. Moedas vermelhas.
cuidado. Tem mais uma aqui. Eu disse, tem mais uma aqui. Tem mais uma flor. É. Beleza, isso aí mesmo. Ah, errei. Que feio. Uma vida pricpacolão. Não. E as últimas moedas vermelhas ali, ó. Abaixem. Pulem. Já era. 100 pontos. 100 pontos. Aqui, pela vontade do bichão aqui. Cuidado com a bordoada aí do Shy Guy aí. Tá, não vou esperar nada. Beleza, e vamos. Aê, venha, venha. Façam ovos para mim. Tá bom, chega, não quero mais. Lembrando que não pode usar no item no chefe, né? Se eu acabar perdendo o Mario aqui, eu vou ter que voltar. E vamos lá enfrentar um Slug e Gosmento. Vem, Kamek, deixa o saco. Ah, Yoshi! Você foi bem valente ao vir até aqui, ao virar. Mas lembre-se, esta lesma não tem ponto fraco. Ah, não? Vamos ver se não tem. Não tem ponto fraco, né? Olha o tamanho do coração ali. Ela não tem ponto fraco. Atirem os ovos para alcançar o coração. Já uma, são quatro, né? Não é três dessa vez. Toma muito cuidado, que é o único jeito dela te matar, ela empurrando você. Vai. Vai. Falta só mais uma. Deixa eu pegar uns ovos aqui. Morre, lesminha. Ponto fraco é o seu coração. Oh. Tadinha. Trinta, 25, 100 pontos. É isso aí, galera. Abriu a fase 5, mas no próximo vídeo eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no meu canal, dá um joinha nele pra ajudar a divulgar o vídeo. E é isso aí, galera. Aqui é Bruno Broly, um abraço a todos e tchau.